Zombie Apocalypse. E bem pessoal, estamos aí em mais um dia na minha vida de jogador. Estou aí em casa, já tomei banho pessoal, já me vesti, já me preparei. Digam aí também nos comentários se querem ver um vida de jogador com câmara ou sem câmara. Digam aí. Mas já me vesti, já me preparei, malta. Porque hoje, antes do jogo, vamos, deixem-me só ligar aqui o temporizador. Deixa-me só ligar aqui o temporizador. Houve aqui outra coisa qualquer. Para lá, temporizador. Já está. É. Porque hoje, antes do jogo, vamos ao cabeleireiro, malta. Vamos ao cabeleireiro. Vou marcar. Tenho cabeleireiro marcado. Antes do jogo. Vamos subir tranquilo. Vamos subir aqui tranquilo. Pronto, malta. Estamos aí. Peço desculpa, como eu estava a dizer, temos cabeleireiro marcado. Olha, já foi que ele está-me a arriscar o carro. Temos cabeleireiro marcado, malta. Vamos marcar aqui o cabeleireiro. Já me risco. Já ganhei o dia. Já me riscou o carro. Já ganhei o dia. Porque o gajo já me riscou o carro. Estava só aqui a ver um cabeleireiro. Já ganhei o dia. Porque o gajo já me riscou o carro. Estava só aqui a ver um cabeleireiro. Temos um aqui ao pé desta garagem. Vamos só. O gajo já me riscou o carro. O que vale é que eu depois vou passar uma tinta. E isto resolve, né? A cena é essa. Depois digam aí também, pessoal, que eu depois não aqui. Ai, passa lá, filho. Oh, já me partiu o vidro, tenho que ir depois de uma oficina a arranjar o vidro da Evoc. Digam aí pessoal, porque depois parou e depois eu não percebi. Querem que eu faça vida de jogador com web, sem web? Digam aí pessoal, porque depois parou e depois eu não percebi. Querem que eu faça vida de jogador com web, sem web? Digam aí. Então. Estamos aí, malta. Vamos ter um jogo difícil contra o Rangers. E já tinha passado o cabeleireiro. Digam aí se querem vida de jogador com web ou sem web, malta, porque não sei se vocês querem ou não. Digam aí. Deixa-me só estacionar o carro aqui no cabeleireiro.
a ver se eu não. Se eu não faço bosta outra vez. Não, acho que não. Pronto, vamos só aqui ao cabeleireiro então. E aí, meu, boa noite. Olá, pá, como é que é? Cortas-me o cabelo ou não cortas-me o cabelo? Cortas-me o chabelo ou não cortas-me o chabelo? Vamos ver se ele me corta o chabelo. Ora bem, vamos ver aqui cortes. Olha, já existe aquele, meu. Vamos ver aqui um chabelo como deve ser. Voltar aqui à minha cor inicial. Tem preto, não tem, ó, tem. Vamos voltar aqui à minha cor inicial do cabelo. What's your scent? I'm in love with it. Aproveitar e fazer também a barba. Aproveitar e fazer também aqui a barba, estão a ver? Pode ser esta. Ficar assim mais ou menos. Parecido e a parada assim. Está parecida ou não? E o meu personagem do vídeo de jogador está parecido comigo, não está? Yeah, acho que sim. Bye bye, beautiful. Obrigado, obrigado. Está fixe, obrigado. Bem, agora vamos direto para o estádio. Ainda vamos ter que apanhar. Ainda vamos ter que apanhar o avião para a Holanda. Ainda vamos ter que apanhar o avião para a Holanda e vamos nos reunir com o comitê. Vamos nos reunir com o comitê lá no. No aeroporto. Vamos ao aeroporto, malta. Deixar o aeroporto. Depois digam aí se querem câmara no vídeo de jogador ou não. É, se acham que fica bem, se não fica bem, digam aí. Também não sei se fica bem ou não. Estamos aí para o caminho errado. Mas digam aí se fica bem ou não fica bem.
Mas digam aí se fica bem ou não fica bem. Mas enquanto a chegar ao aeroporto, sabem que aqui é uma confusão. Sabem que aqui é uma confusão nos aeroportos que vocês nem imaginam. Mas pronto, malta, não se preocupem, que aqui o Zé 10. E vamos descer aqui para a zona de embarque. Embarque. Dá para descer aqui, não dá para lá. Quase a chegar ali à zona de embarque. Bem pessoal, eu vou entrar aqui para a zona de embarque. Já sabem, quando estiver no estádio a gente já volta e digam se querem vida de jogador com câmara ou sem câmara. Mas quando a gente estiver no estádio a gente já volta. Fui pessoal, portem-se bem. Bem pessoal, estamos aí no estádio já. Em ambiente Liga Europa. Só espero não levar direitos de autor aí com a música da Liga Europa. Concretiza 4 passos no meio campo ofensivo. No teu meio campo ofensivo. Participação em gols 1. Ligada na tela da EA Sports. Vamos para mais uma grande noite de pronto, futebol. Pronto, pessoal, a final é aqui eu em Lisboa. Sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado, o comentarista Caio Ribeiro. A parada aqui vale pela UEFA Europa League, fase de grupos, 3 pontos em jogo. Quem será que leva melhor? Quero ver, Caioba. É, gente, tem que ser a gente. 3 pontos na primeira rodada do grupo, o time chega engrenado para esse jogo em casa. Vamos ver se engata. Ah, a gente estava jogando na Escócia. Tivemos a jogar o primeiro jogo, agora é em casa. Mas pronto, viemos de avião à mesma malta, estamos aí no estádio. Oh, cuidado com o Fábio Jogando Silva. Jogando fora de casa, time pronto escalado. Com o meu penteado de origem, malta, com o meu penteado de origem. Nas mãos do goleiro. Agora é ter calma. Temos que somar 3 pontos, estamos em primeiro no grupo. Bola recuperada, bora. É do Rangers. Então. Bora! Boa, Zé! Bora isso! Andrews! Bora! Joga! Ah, Zé! O jogo tá parado, tá vendo que não era falta, Zé! Bora! Falta do Rangers. Bora, Zé! Olha aí! Isso! Bora! Isso! Envia a bola! Mata! Oh, Zé, assim não, cara. Deixem só ver. Já temos 3 passos. Falta o quarto passo. Falta o quarto passo. A transmissão da EA Sports traz como destaque esse cara aí. Olho nele, Caio. Tá numa fase incrível, Villani.
marcou um caminhão de gols na última partida. Se deixarem, obrigado, vai repetir a dose no jogo de hoje. Obrigado. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Bora. Andrews. Segue conduzindo no ataque. A batida! Gol! Pra não perder tempo, placar aberto! Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E na hora de finalizar, ele suportou bem a pressão para fazer o gol. O técnico está feliz da vida com o gol. Eles estão na frente agora. O jogo vai ficar mais tranquilo para eles, Vilani. Bora! Vamos, estrela. Bora, estrela. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Apita o ar. Já está um quarto. Olha. Arbitrou. Não, falta do Rangers. Não contou. Dá o bote para cortar o passe. E eles vão descendo para o ataque. Boa chance para o gol. Perdeu. Era a chance. Aí, é puta sério. Ah, já fiz o quarto. Agora é só a nota. Agora é só a nota. Ok. Agora é só. A vitória é magra. A nota de jogo. Fazer falta depois. Ai, o Fábio Silva. Agora... Ai, tira daí! Ah, boa. Nível do goleiro. Boa, Fábio Silva. Bora. Ai, anda. Anda, Zé, bora. Anda. Escapa da marcação, vai embora. Anda, olha aí. Mas tem cobertura. Foda-se. Pra calar a boca do narrador. Esses merdas aí. Cuidado. Isso. Atenção, tem gol no estádio Benito Villamarín em Sevilha. Então, Guga, foi o primeiro gol do Real Betis. Anota lá que é dele, gol marcado por Fekir. E sobrou muita confiança. E sobra campo para defesa. Defendeu o goleiro. Cresceu. Bora. Pra cima e levou a melhor. Foi bem demais. Errou a saída de bola. Caralho! Perdi a bola, filha. Houve um desvio, escanteio confirmado. Bora, puta! Olha a batida! Porta fechada, carimba! E é esse escanteio outra vez! Escanteio cobrado, atenção! Bora, joga ali. Bora, estrela. Sério, afasta dali. Bateu, vai fazer. Bem defendido. Bora. Essa segura, vai bem o goleiro. Bora, Zé, então. Desculpa ter interrompido. Confirmando, gol na rodada do Betis. No momento, o placar da partida é 1 a 0. Bora, Zé, bora, Zé. Olha só, pra fazer. Ah, olha só, caralho. A defesa dele. Vinha tudo à frente, Zé. Tavernier. Bora. Não passa. Ele corta. Agora, cara.
Recupera o Rangers. Oh, tu passas é quando eu estou ocupado, Zé. Sem perigo algum, a bomba vai longe do gol, Caio. A intenção era boa, Villani, mas ele pecou na finalização. Andrews. Chega a marcação, é só lateral. Não é falta? Como assim não é falta? Bola enfiada para correr. Manda direto. Ai, não. Ficou no mano a mano. Que é do gol, caralho. Que defesa foi essa, Caio? Defesaça. Se posicionou bem e teve ótimo tempo de reação. Tentou cruzar para a área. Chega bem na marcação. Fiquei, caralho. Isso. No pé. Porta fechada, bloqueia. Ah, caralho. A bola cruza a linha de fundo. Lance fácil, claro. Tiro de meta. Calma. Ai, perca a bola ali, meu. Isso. Corta o passe, boa antecipação. Calma. Tem pressão, não pode perder aí. Bate na marcação. Foda-se. Bom, zero é perigoso. Dividida precisa. O zero é perigoso. Bom corte. Eles vinham com o perigo. Ele desce pro ataque na moral. Tá esperando abrir uma brecha. Gol! Pode anotar aí! Mais um pra ele, o segundo no jogo. Olha no replay, ele bagunçou a marcação. E é grande gol! Dali não dava pra errar. Ele ficou na cara do gol. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Desarme limpo, para ficar com ela sem falta. E o time vem para o ataque. Bora, Pim. Que passe, a chance é boa. Tenta segurar, tem sobra. Ai, que era bom remate, caralho. Tem tranquilidade, procura o espaço. Ai, ele vacilou, Zé. Perdeu a posse da era bola. Era bom remate, caralho. Ora isso. Isso, não tem isso, tira de isso. Bora, velho. Corta o passe. Bem a defesa. Precisa no lance. Onde é, cara? Entrada forte de carrinho. Árbitro da falta. Dá-lhe um amarelinho. Dá-lhe um amarelinho. Isso. Dá um amarelo. Vão jogar em cima dele. Ele já ia... Ih, é puto. Já ia levar o nosso cego. Deixam ele na saudade.
Dividiu na área para ficar com ela. Ô, Zé, anda, anda. Bloqueada a finalização. Isso, é isso. Vem o escanteio, Goiás, bola cruzada na área. Marcação alta, recupera a posse de bola no ataque. Parou, parou, não vale mais nada. Impedimento marcado. Ai, se ela passa. Tava de olho, deu bote para fazer o corte. Se ela passa, caralho. Pedro Mendes. Aí não. É gol já. No campo de ataque. Gol! Pra meter fogo no jogo, placar aberto ainda. Ficou cara a cara, chamou a responsabilidade. Ei, deixa o time do gol de novo pra você. Gol de oportunismo de quem tem intimidade com as redes. O quarto árbitro indica mais 2 minutos. Antes de matar o jogo. Palmas para ele. Se antecipa e corta o passe. Impedimento. O auxiliar nem hesitou, não teve trabalho. De matar o jogo. Preciso. Intercepta o passe. Apita o árbitro, termina o primeiro tempo. Temos que matar o jogo. Temos que matar o jogo. E já sabem, pessoal, pausem o vídeo só para dizer, já sabem qual é o patrocinador deste vídeo. É Instant Gaming. Já sabem, agora é oficial, sou parceiro da Instant Gaming, por isso o link deles está aí na descrição. Por isso, se ainda não foste lá clicar no meu link, aproveita desde já este bocadinho de pausa do vídeo e clica no meu link da Instant Gaming para ganhares jogos ao melhor preço e para me ajudares a mim também. Até já, pessoal, boa continuação de vídeo. Está o jogo. Falta mais um. Temos que matar o jogo. Agora é para matar o jogo. Rangers dá a saída. Começa a segunda etapa. É para matar o jogo agora. Se tem campo, ele carrega. Bola cruzada no tumulto. Faz a defesa, tem sobra. Desarma, mata o ataque. Bora, Zé. Agora é pressionar para matar o jogo. O Rangers vai para cima. Olha só, bateu. Bora, Zé, bora. Chute bloqueado. Tenta dali. Não tem perigo no rebote, o goleiro foi bem. É jogar para matar o jogo alta. Agora. Andrews. É só fazer. Providencial para acabar com o perigo, que desarme. Era falta ali, mas ok, tá bem. Uma
mata, cara. Só pra campo pra ele jogar. Liso, escapa da marcação. Segura a tensão, quer espaço. A bola saiu pela lateral. Pra mandar mata. Pro gol. Linda jogada individual, ganhou o campo, invadiu e marcou. Liso, rápido. Boa, Zen. O sabonete do menino, Caio. Conduziu com categoria e aí teve tranquilidade para finalizar. Belo gol. Tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Tem apoio chegando por ali. Ele corta para dentro. Olha o caralho do gajo. Não me deixa marcar este filho da puta. Bem no desarme, a bola sai pela lateral. Chega a marcação alta no setor defensivo. Filha da puta, não me deixa marcar este filho da puta. Bom corte, leu bem o lance. Falta ali, caralho. Vai pra rua. Ele botou uma placa, que carrinho foi esse? Cartão amarelo. Foi bem, pra não perder. Já não faz outra dessas. E a bola muda de lado. Ai, caralho. Já avança para o campo inimigo. Vai pro gol. O goleiro acompanha e é só tiro de meta. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Liso, escapa da marcação, vai avançando. Bom corte. Foda-se. Anda, caralho. Bola na rede do estádio Benito Vigia Marim. É mais um gol, Guga. O segundo do Betis. Agora o placar é de 2-0 com 17. Deixa eu fazer um hat-trick. Segundo tempo. Um show de informação com a Natália Lara. Obrigado, amiga. Vai descendo com a bola. Olha isso, olha o gol. Defendeu. Puta de merda. Chega cortando. Não tá valendo. Tá fora de jogo onde, caralho? Não tava, Zé. Impedimento marcado. Se deixar a tartaruga pra cuidar, ela foge. Se afobou na hora de tocar. Se espera mais um pouco, a posição seria legal. Foda-se. Caralho, sai daí. Sai daí, caralho. Aparece bem a zaga. Mata o ataque. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. E não deu em nada o contra-ataque. Perderam. Aparece, intercepta, acaba com o ataque. Eles vão descendo, vão avançando. Ai, a marcação leva melhor, fica com a bola. Era para fazer um toque. Jogar.
Jogada em o relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Jogada enquadrada agora. Belo corte, mata o passe. Valoriza a posse, procura espaço. Ai, filha da puta, seus. Boa, boa pra defesa. Ai, filha da puta. Leva melhor, corta o passe. Avança com a bola dominada. Não deu ataque, eles perderam a bola. Oh, chegar com o Rangers é difícil. Vai ganhando o campo, vem o Rangers. Levava perigo, mas é só tiro de meta. Apanhou da bola. Andrews. Segue conduzindo no ataque. Perde a bola. E o ataque morreu. Mesmo eu estou a perder muitas bolas, meu. Consegue o desarme, ela sai. Arremesso. Andrews. É um jogo de jogar mais. Para partir da lateral. Perderam. Ai, caralho. E agora, foda-se. Ai, boa. Ele faz a defesa. Caralho. Dá para soltar a bola, ele tem opção. Errou a chegada, é falta. E ele já tem cartão amarelo. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Pega, não larga. Que cobrança. Ah. What the fuck? Onde é que me afastou? What the fuck? Boa, Zé! Aparece bem a defesa, corta! Anda, caralho! Rangers recupera a posse da bola. Ai, tá fodido, eles não me deixam marcar, eles. Estes filhos da puta do Rangers. Corta a defesa, boa leitura do lance. Os filhos da puta, tá fodido. A partida se encaminha pro final. Até aqui, vitória maiúscula com o apoio da torcida Caioba. Placar merecido, Villani. Aproveitaram melhor as chances que surgiram. E estão aí com 2 gols de folga no marcador. A gente já viu de tudo no futebol, mas pra mim, o jogo já tá decidido. Ganha campo, tem gente pro passe. Pra fazer! Ai, Zé! Não pode vacilar aí atrás. A defesa recupera a posse de bola. Subiu a placa. Mais 2 minutos de tempo acrescido.
Era falta, caralho. O ataque vai se desenhando. Tem contra-ataque, quero ver. Parou, parou. Impedimento confirmado. Ah. Termina o jogo. Pra fazer valer o mando de campo. Vitória pra conta. 100%. Contou, mano. Bora! E um bom futebol. Bora! Continuamos na Liga Europa. E pode avançar em primeiro no grupo. Está o homem. Bora! Está o homem. O orgulho português. Eu, caralho. Ah, boy. Orgulho português, caralho. Orgulho português. Não foi um jogo muito fácil, mano. Não foi um jogo que a gente diga assim. Ih, o Sporting perdeu. Não foi um jogo muito fácil que a gente diga assim. Ei, fizemos um grande jogo. Não, mas não está mal. Já para seguir em frente na Liga Europa é o que interessa. E mais uma vez ao meio do jogo. Mas é isso, pessoal. Já sabem. Deixa eu ver qual é que vai ser o nosso próximo jogo. Ia para a Taça de Portugal com o Moreirense. Manos, já sabem. Não percam o próximo episódio, porque nós também não, pessoal. Obrigado por terem assistido e digam aí. E digam aí realmente se querem vida de jogador com câmara ou não. Mas é isso. Até o próximo vídeo. E deixa o teu like. Partilha. Comentem o que é que acharam do vídeo. E se quiserem entrar. É só dizerem nos comentários. Que eu tenho todo o gosto em incluir personagens na série. Mas é isso. Até o próximo vídeo. E fui. Portem-se bem, malta.